Fazenda Escola é um órgão suplementar da Universidade Estadual de Londrina. Criada em 1988, a Fazenda Escola serve como campo de estudos para diversas áreas e é uma extensão do campus da UEL. Estudantes de graduação e de pós-graduação de cursos como agronomia, medicina veterinária e zootecnia realizam experimentos, desenvolvem atividades ou atuam como estagiários na Fazenda Escola. A área da fazenda é de 100 hectares e tem dois setores, a produção animal e a produção vegetal. Com o trabalho em campo, a fazenda contribui para o aumento da qualidade do ensino, da pesquisa e da extensão. A Fazenda Escola também recebe visitas monitoradas de estudantes do ensino básico. O telefone de contato é o 3371-4637.